um ponto P do sistema de coordenadas cartesianas pertence à reta de equação y igual a x menos 2. Sabe-se que o ponto P é equidistante do eixo das ordenadas, que é o eixo y, e do ponto Q de coordenadas 16 e 0. Dessa maneira, um possível valor para as coordenadas do ponto P é, vamos lá, vou desenhar aqui o sistema de coordenadas cartesianas para a gente visualizar o que está acontecendo. Quando a gente coloca aqui no desenho, tudo fica mais claro para a gente. Vamos lá. Temos aqui um ponto P de coordenadas x, y. Aí ele fala o seguinte, que esse ponto P é equidistante de um ponto Q de coordenadas 16 e 0 e equidistante, né? Ele também tem a mesma distância, né? Equidistante é a mesma distância do eixo das ordenadas. Então, vamos criar aqui um ponto R para o eixo das ordenadas. Se esse ponto R está no eixo das ordenadas, com certeza o x é zero. Então, as coordenadas desse ponto R seria zero e y. Beleza? Então, o que que ele está falando aqui, pessoal? Repetindo, para você entender um pouco essa questão. Ele fala que o ponto P é equidistante dos eixos das ordenadas e do ponto Q de coordenadas 16 e 0. Ou seja, essas distâncias são iguais. Então, qual é a conclusão que nós chegamos? Que a distância de P a Q é a mesma distância de P até R. E qual é a formulazinha para a gente encontrar a distância entre dois pontos? Distância, perdão. Distância entre dois pontos é igual à raiz quadrada de x1 menos x2 ao quadrado mais y1 menos y2 ao quadrado. Então, essa formulazinha aqui. Essa é a formulazinha da distância entre dois pontos. Deixa eu ajeitar aqui, que eu tenho toque. Sou um cara que eu tenho um monte de toque. E essa caneta aqui, ela tá meio mandrake, mas dá para você entender. Então, essa formulazinha aqui é a fórmula clássica da geometria analítica, da distância entre dois pontos. Então, vamos lá. Fazendo aqui a distância entre dois pontos. Vamos lá. De P para Q, ó, distância entre os pontos P e Q. Vai ser o x de 1 menos, ó, vai ser o x de 1 menos o x do outro, só que ao quadrado. Então, vai ser aqui, ó, raiz. Aí entra a formulazinha. X. Deixa eu abaixar aqui, senão não vai ter espaço. Vai ser x menos 16 ao quadrado mais o y de um menos o y do outro. Vai ficar y menos zero ao quadrado. Essa é a distância entre os pontos P e Q. Essa distância ela tem que ser igual à distância de P até R. Aí eu vou fazer a mesma formulazinha. Eu vou aplicar a mesma fórmula, só que agora é de P para R. Vamos lá.
Presta atenção aqui, ó. Vai ser o x de um menos o x do outro. Então, vai ficar x menos zero ao quadrado mais o y de um menos o y do outro. Só que isso elevado ao quê? Ao quadrado. Aí a gente vai e coloca ali no meio, coloca ali na parada, né? A raiz. Legal. Agora, pessoal, é matemática. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou cortar a raiz, né? Como se eu elevasse ali ao quadrado em ambos os lados. Vou cortar aqui a raiz. E vou desenvolver ali o produto notável. Quadrado da diferença. É o quadrado primeiro, menos duas vezes o primeiro pelo segundo, vai dar menos 32x, mais o quadrado do segundo. 16 ao quadrado vai dar 256. Isso mais y menos zero vai dar y. Então vai ficar aqui y ao quadrado. Isso tem que ser igual. Vamos lá, do outro lado. X menos zero vai dar x. Então vai ficar x ao quadrado. Y menos y vai dar zero. Então zero ao quadrado é zero. Então ficaríamos ali com essa situação. Vamos lá, pessoal. Só que tem o y ali que está atrapalhando a gente. Sim ou não? Tem que estar tudo em função de uma letra só. Só que você tem que saber o seguinte, que o ponto P, ele pertence a essa reta aqui, ó. Y igual a x menos 2. Então, no lugar do y, eu vou colocar o quê? O que que eu coloco ali no lugar do y? X menos 2, para ficar tudo em função de x. Então, ficaríamos ali com x ao quadrado. Engole o choro e se bora. Menos 32x mais 256 mais x menos 2 ao quadrado. Isso é igual a quanto? A x ao quadrado. O que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou cortar ali o x ao quadrado. Já vou passar o facão nesse cara. Pou! Pou! Organizando a bagunça, ficaríamos com o seguinte: menos 32x mais 256. Aí eu vou desenvolver ali o produto notável. De novo, quadrado da diferença. Vai ser o quadrado primeiro, menos duas vezes o primeiro pelo segundo. Vai dar menos 4x. Mais o quadrado do segundo. Isso é igual a zero. Aí vamos lá, eu vou organizar ali, porque já ficou muito claro que vai cair numa equação de segundo grau. Então ficaríamos ali com o seguinte: x ao quadrado menos 36x, porque menos 36x? Menos 32 com menos 4x. Vai dar menos 36x. E agora eu vou somar os termos independentes. Para achar o termo independente. 256 mais 4. 256 mais 4 vai dar 260. Cabeça de gelo, tranquilão na nave. Agora sim, caí na equação do segundo grau. O que que eu vou fazer aqui, ó? Vou fazer por soma e produto. Tranquilão. Ó, soma e produto. E vou achar os valores de x. Não é isso? Aí vamos lá. A soma das raízes é sempre o oposto do B. Sempre que o A for positivo e igual a 1, a soma das raízes é o oposto do B. Então, se o B é menos 36, a soma é 36. E o produto
é sempre igual ao C. Então, o produto vale quanto? 200 e... Opa! Deu chabum aqui na cadeira. O produto vale quanto? 260. Dois números que somados de 36 e multiplicados de 260, moleza. Só pode ser o 10 e o 26, não é isso? Então, teremos ali dois resultados possíveis para x. O x pode ser 10. Ou o x pode ser quanto? 26. Deixa eu ver ali se cortou. Deixa eu dar uma olhadinha ali. Não, tranquilo. Então, o x pode ser 10 ou o x pode ser 26. Então, vamos lá. Se o x for igual a 10, qual seria o y correspondente? Aí eu vou substituir nessa função aqui, ó. Para achar o valor do y, eu vou substituir nessa função aqui. Então, se o x é 10, qual seria o y correspondente? Vou fazer até aqui no cantinho. Ó. O x valendo 10, qual seria o valor do y? Seria 10... menos 2. Função rima com substituição. Então, o y correspondente seria 8. Então, se o x vale 10, o y vale 8. Então, aí teríamos qual par ordenado para o ponto P? Teríamos o par ordenado 10 e 8, né? Essa seria, né, uma coordenada possível. Agora, como é que a gente vai encontrar outra? Fazendo a mesma coisa. Só que agora, o x vale quanto? O x vale 26. Função rima com substituição. Então, para o x igual a 26, qual seria o y correspondente? Eu vou substituir. 26 menos 2 vai dar quanto? 24. Então, teríamos mais um par ordenado para o ponto P, que seria 26 e 24. Mas, nas opções, só pode ter um desses dois pares ordenados. Com certeza, na sua prova, em alguma das opções, você vai encontrar isso daqui, ó. O par ordenado 10 e 8. Esse é o gabarito. Então, pessoal, essa para mim foi a questão mais difícil, né? Mais trabalhosa. Fui aqui passo a passo, né? Fazendo a questão aí com vocês. E com certeza, o aluno, é o que eu falo, né? Para fechar aqui o raciocínio. Não passa na prova quem sabe mais, passa quem sabe fazer a prova. Por quê? Você se deparando com uma questão dessa. Qual é o bizu? Pula, faz as outras, que são bem mais tranquilas, e no final você volta para fazer essa. Porque imagina, você vai ficar ali perdendo um maior tempão nessa questão e vai esquecer da tua prova. Com certeza, esse tempo que você perdeu aqui te prejudicou na prova de matemática e nas outras disciplinas. Por quê? O aluno esquece disso, não tem só matemática. Tem língua portuguesa, história, geografia, enfim, pessoal. O aluno tem que ser malandro. Então, se uma questão está muito complicada e você está vendo que vai dar muito trabalho, cara, deixa essa questãozinha para o final, beleza? Então, essa questão tem gabarito e com certeza ela não é passível de anulação. Ela só foi uma questão difícil, né, Renato? Na Sim, prova. complicada, né?